do prefeito Noel e toda a equipe, a presença de toda a comunidade aguapretana nessa festa bonita, Sonhos de Natal, cerimônia de abertura do Natal de Água Preta. Daqui a pouquinho vamos ouvir a mensagem do prefeito Noel Magalhães. Papai Noel também está por aqui. Manda um abraço, Ana Martini. Alberto Passos.